E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World F-16C Viper. O título deve ser alguma coisa como JTAC, no sistema de coordenadas de sistema de referência militar, o nosso famoso MRRS. MGRS. MGRS, ou seja, coordenadas do sistema de referência militar. Vamos usar o JTAC aqui no mapa do Golfo Pérsico. Eu tinha feito uma prévia aqui, eu tive alguns imprevistos. Deixa eu só mostrar para vocês. Beleza, beleza. Eu estou tendo problema porque o meu mouse não está sendo gravado na área de trabalho dentro da aeronave. Mas eu acho que aqui no mapa ele está gravando. Eu estou com o mouse apontado aqui para a barra de serviço do lado de baixo. Desculpa aí, pessoal. Tem uma função nova que já faz tempo que ela está aqui, é uma espécie de relógio. Eu lembro ter visto um post bem curtinho sobre ele, só que depois eu procurei e não achei. Esse relógio aqui, quando ele está ativado, dependendo da data que você criar a missão, dependendo da data que você for criar a missão, principalmente essa aqui que é de 2016. Essa data aqui tá errada, filho. Mas tudo bem. Se a missão for muito velha, o sistema de travamento do JTAC pode não funcionar, viu? Então fica ligado aí. Só ver isso aqui. Pera aí, só ver essa missão. Que missão que é essa aqui? Ué, justamente a missão que eu vou usar. Não, não, eu usei foi Nevada, Golfo Pérsico. Deixa eu ver isso aqui. É, essa missão que eu vou usar agora. Nossa Senhora, deixa eu até corrigir isso aqui, pessoal. Pera aí. Isso aqui é 2021. Mês de novembro. O sol vai ficar bem aqui. Beleza, agora sim. Salvar aqui, ó. Então, essa função do reloginho aqui, dependendo da data que você criou a missão, ela pode, dependendo do armamento ou do sensor, pode dar problema, viu? Eu tinha colocado o JTAC nessa base aqui, e quando eu fui travar o alvo aqui no terreno, o sensor lá da tela da aeronave não estava travando. Eu vou mostrar lá dentro para vocês verem lá. Vamos fazer outro vídeo de JTAC aqui, só que agora no mapa do Golfo Pérsico. Let's fly! Vamos voar, pessoal. Beleza, beleza. Já estamos aqui dentro da missão. Olha o JTAC. De oi nos dois alvos lá na frente, lá, que é aqueles dois tanques. Esses dois tanques que tá na esquina aqui, ó. O JTAC vai travar ele para nós. Como eu falei, esse JTAC ele é muito mal desenvolvido aqui no DCS, né? Ele devia estar deitado aqui, bem escondidinho. Então eu coloquei no lugar mais alto possível, para não ter problema de travar o alvo para mim. Naquele esquema, pessoal, vamos decolar, pegar, entrar em contato com o JTAC e pegar as coordenadas. Bora lá? Coisinha simples. DCS World F-16C Viper usando o JTAC. Ele vai travar uns alvos aqui para nós, aqui no mapa do Golfo Pérsico. Mais um vídeo, pessoal, mais um vídeo. Depois desses vídeos, nós vamos ficar salvo com o JTAC aqui no F-16. Tá tudo configurado. Bora lá. Let's fly. Vamos voar. Vou levar os Maverick para facilitar minha vida, né? Eu acho que o próximo vídeo que vai ser lá no. Pera aí. Onde você vai, cara? O próximo vídeo que vai ser lá na Síria, eu vou usar uma bomba. Até agora eu usei só Maverick e bomba de fragmentação. Ah, ele tá pesado aqui, pessoal. E põe pesado nisso.
Só ganhar altitude aqui, peraí. Beleza, deixa eu ir ligando umas coisas aqui para a gente ganhar tempo. TGP, radar de solo, armamento. Que eu tava comentando é esse aqui, ó. O problema é que o mouse aqui dentro do jogo não tá funcionando. Tá vendo essa cruzinha aqui com a bolinha no meio? Dependendo da configuração que eu falei lá dentro da missão, do editor, com aquele reloginho lá, isso aqui não funciona. E principalmente dependendo da data. Eu fiz uma em 2000, com data de 2015, esse sensor aqui não tava funcionando. Vamos pegar o rádio aqui. Pera aí, deixa eu pegar meu preset no VHF 14, Enter. Vamos ver aqui. X-Men 1-1, this is Enfield 1-1-1 F-16. Charlie, November 2169-6000. I have AGM 65G 500 Cannon. Playtime is 0 plus 15. Vamos ver o que ele tem para nós hoje. Tem alguém? Tipo 2, tipo 2. Ixi, será que ele vai usar fumaça? Mas lá na configuração eu falei, eu deixei sem marca. Vamos ver o que ele vai fazer para nós. Pera aí, deixa eu pegar as coordenadas aqui, pessoal. Elevação 100 pés. Coordenadas BM605768. Só pegar a grade aqui. E quando você usa o JTAC, você tem que saber a qual grade que ele está, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Alt mais Y. Ih, ai, ai, o MG não tá funcionando aqui, fi. Que merda, fi. Será que é no mapa aqui? Deixa eu ver aqui. Agora enrolei, fi. Pera aí. Alt mais Y. Ai, ai, ai. Por que que não tá funcionando nesse mapa? Ó, faltava essa mesmo. Ah, pera aí. Ah, tá aqui, ó. Coordenadas. Pera aí, é isso mesmo? Beleza. MGRS. Aqui na barra de serviço do lado de cima, você está vendo os números correndo lá? Tem um 40R, né? Aquele 40R é a grade onde nós estamos aqui, ó. Como essas grades são grandes, não tem problema. A princípio, você tem que saber onde você está em relação ao JTAC. Então eu estou na grade 40R. E aqui perto tem outra grade, olha lá, 39R. Próximo dela, se fosse bem aqui onde está o mouse, ó, aqui já é a grade 39R. Mas aonde o JTAC está e aonde eu estou é a grade 40R. Bora lá. Beleza, vamos continuar. Ready to copy remarks. AGM 64, até no armamento que eu tenho. 100, Bravo, Mike, 605768. Readback correct. Report IP inbound. Reporte IP inbound. Enfield, 1-1, IP inbound. Beleza, agora só vou usar o rádio quando estiver próximo do alvo. Só fazer a minha configuração aqui. Vamos criar um waypoint de 21 a 25. Vamos colocar aqui, aperto 4, que é o STPT.
para criar a e-point, né? Tá no 1. Vamos colocar 23 agora. Vamos criar o waypoint 23. Aí, ó. Se você der enter. Enter não, né? Não tem enter aqui não. Depois de você criar o waypoint 23, com a setinha do Seika aqui pro lado direito, aguarda alguns segundos que ele vai carregar na próxima página. Beleza. Agora sim, vamos colocar as coordenadas que o JTAC passou. Vamos colocar na setinha aqui, puxando para baixo. Beleza. Grid. Vamos selecionar Enter. A primeira informação é a grade, né? Que é 40R. Dá Enter. Já está selecionado o N lá, né? Só que é 40R. Então vamos usar essa seta aqui para trocar a letra. N. Vamos colocar R. Aí, ó, 40R. Beleza? Dá Enter. Agora tá, vamos colocar as coordenadas que o JTAC passou. É Michael. Não, Bravo Michael 605768. Observe que ele tá aqui em cima, vou dar um Enter. Olha lá, selecionou. É a letra B. Com essa setinha aqui do waypoint. Vamos passar para a letra B. Letra B. Beleza. Vamos dar outro Enter. Já selecionou a próxima letra. A próxima letra é M. Vamos ver se dá para fazer. E olha lá. Opa, passou. B, M. Beleza. Dá Enter de novo. Beleza. Já caiu direto nas coordenadas, né? Agora você digita as coordenadas que o JTAC passou. No meu caso é 605768 e dá Enter. Beleza, puxa a setinha para baixo de novo. Vamos colocar a elevação. Se não me engano é 100. Beleza, tá tudo ok. Então temos o waypoint, a grade que é 40R, o BM. E mais o próximo número é as coordenadas que o JTAC passou. E mais a elevação do terreno. Quando eu clicar na seta do SEC, vai cair em C, N, V, R, T. Beleza. Aqui, ó. Observe. Pera aí. É, como eu falei, pessoal, o meu mouse não tá gravando aqui dentro do jogo. Vai aparecer uma cruzinha aqui com uma bolinha no meio. Parecido com essa aqui, ó. O mouse não tá mostrando, não adianta nada. Parecendo com essa que tá em cima aqui do bullseye aqui, ó. Uma cruzinha com a bolinha no meio. Vou dar Enter. Olha ela aqui, ó. No meio da tela, tá vendo? É que eu tô sem o mouse não tá aparecendo aqui dentro do jogo, pessoal. Eu vou ter de resolver isso. Senão eu estaria circulando essa cruz com a bolinha branca no meio. Mas pra quem fala português, deu pra entender, meio. Eu vou voltar aqui, ó. Beleza. Agora, um macete. A primeira coisa que você tem que fazer, antes de qualquer coisa, é colocar essa página em SOI, deslocar esse sensor para cá e travar um TMS em cima dele. A primeira coisa que você tem que fazer, senão você perde tudo isso que você fez. Só virar para lá, pera aí. A primeira coisa que você tem que fazer é selecionar aquela cruzinha ali, viu? Aí depois você pode ligar armamento, pode ligar sensor, pode fazer o que você quiser. Mas se você observar, não tem nada no HUD. A única coisa que determina a posição do alvo é esse aqui, ó. Essa cruzinha branca. Por isso vamos travar nela. Beleza, enquanto ele pega a altitude ali, vamos deslocar, ó. Vamos dar um TMS. Vamos travar em cima dele. Quanto mais certinho você fizer, melhor. Vamos dar um TMS aqui. Beleza, travou.
Vamos ver ele aqui no HUD. Aí ele aqui no HUD, é o losango lá, ó. Tá vendo ele aí no centro da tela? Que eu tô com um problema no mouse aqui, pessoal. A cruzinha no mouse não tá, visível aqui dentro do jogo. Não sei por quê. Tô achando que vou ter que trocar de gravador. Pera aí. Aí ela lá, ó. Beleza? Bom, agora tem de ligar o armamento, né? Modo AG. Vamos ligar o Maverick, que gasta 3 minutos. Vamos colocar o pod lá de cá. Que por sinal eu já tinha ligado ele. Esse não tem problema. Como o Maverick gasta 3 minutos para carregar, eu vou dar uma cortada no vídeo aqui, pessoal. Acompanha aí. Eu vou ter de cortar o vídeo, porque o Maverick gasta 3 minutos para carregar. E ninguém merece, né? Já já volto. Beleza, beleza. Já estamos próximo do alvo aqui. Só dá um zoom aqui, pessoal. Com essa página em sói, vamos dar um zoom. Beleza, vamos melhorar esse contraste aqui. Beleza, vamos dar outro zoom. Ah lá, os dois tanques, ó. Vamos colocar um TMS em cima dele para saber que distância nós estamos. Estamos a 17 milhas. Agora sim. Temos distância do alvo. Vamos ligar o Maverick aqui. Beleza. Vamos perguntar ao JTAC se o nosso alvo é aquele ali mesmo. In field, 1-1. What is my target? In field, 1-1. Your target is tanks. Obrigado. Vamos colocar o nosso sensor aqui em pré. E aí o Maverick vai direto lá pro chão. Vamos dar um zoom aqui. Beleza. Mark is on the deck. Ah, vai marcar com fumaça, filho. Eu não pedi fumaça, filho. Pera aí, pessoal. Contact the mark. From the mark, northeast, 150 meters. Ok, obrigado. Tô indo. In field, 1-1. In from the northeast. In field, 1-1. Clear not. Dá pra vocês verem aí, pessoal? Vou atirar no da esquerda. Peguei fogo. Peguei fogo. Vamos ver se o JTAC confirma a destruição dos alvos. Um morto. Obrigado, amigão. E como é que foi fácil, pessoal? JTAC com F-16C Viper aqui no mapa do Golfo Pérsico. Funciona de boa. Eu acho que o pessoal vai ter dúvida em relação ao painel aqui, a hora que você está colocando as informações, né? Fora isso, é o arroz com feijão. Ou seja, coloca as informações para você saber onde está o alvo. O JTAC serve aqui para nós para isso. Eu vou ter que encerrar aqui porque o vídeo já foi mais de 20 minutos, pessoal. Naquele esquema, não esquece de dar joinha, não esqueça de compartilhar o vídeo. YouTube não avisa ninguém, não. Valeu, fui! F-16C Viper com JTAC aqui no mapa do Golfo Pérsico. Mais um tiro, mais um alvo, mais um dia vencido. Foi!